Aquela lagoa do Peri, sabe? Legal, tem água potável que alimenta. Esse lugar é lindo. E é muito lindo. Sério, eu amo esse lugar. Ali tem 3 cachoeiras que alimentam essa lagoa. E são bem legais. Eu já fui em uma delas. Bem bonita aqui. Tchau, gente. Isso por hoje. Tchau.